Numa época de mudanças tumultuadas e revoluções culturais, o ano de 67 desponta como uma página dourada nos anais da história. Uma era em que as cores vibrantes do movimento hippie se misturavam com o som revolucionário dos Beatles, enquanto o mundo era cativado pela visão de homens voando para além das estrelas. Do amor livre ao grito de paz, esse foi um ano marcado pela efervescência da contracultura e pela busca de um novo horizonte de liberdade e expressão. Acompanhe-nos nessa jornada de nostalgia e redescubra os momentos em que moldaram o ano de 67. Lembrando aos gentis amigos que não se esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo. Caso amigo ainda não seja inscrito no nosso canal, se inscreva. Então, vamos ao vídeo! Senhoras e senhores, muito boa noite. Esta é mais uma edição do seu Repórter Esso. Embarque conosco nessa viagem até o ano de 1967. Agora vamos aos fatos que marcaram o ano de 1967. A Guerra do Vietnã continuava. No final do ano, o número de soldados norte-americanos atingia 463 mil, com 16 mil mortes em combate até a data. Foi também nesse ano que soldados bolivianos matam Che Guevara, no vilarejo de La Higuera, na Bolívia. A banda britânica The Beatles lança em 1º de junho de 67 seu primeiro álbum conceitual, em que todas as canções estão ligadas. Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band foi um dos álbuns mais vendidos em toda a história da música popular. Os três tripulantes da Apollo 1, Gus Grissom, Ed White e Roger Chaffin, morreram em um incêndio durante o teste no dia 27 de janeiro de 67. É considerado uma das maiores tragédias da história espacial americana. Poucas guerras foram tão curtas e tiveram consequências tão amplas e duradouras. Entre o dia 5 e 10 de junho de 1967, Israel enfrentou simultaneamente os exércitos do Egito, Síria e Jordânia, e impôs a todos uma derrota fulminante no conflito conhecido como a Guerra dos Seis Dias. Chamado de Verão do Amor, Summer of Love, foi um fenômeno social com manifestações em várias partes do mundo em meados de 67, durante o verão do Hemisfério Norte. A passeata pela paz realizada no dia 15 de abril de 1967 em Nova York é considerado um marco do início desse fenômeno social. O pugilista Muhammad Ali foi banido do boxe por sua recusa de ser introduzido no exército dos Estados Unidos. Em 20 minutos, o júri considerou o culpado e ele foi condenado a 5 anos de prisão federal. Ele recorreu em 1971 à Suprema Corte e anulou a sua condenação. No Brasil, no dia 24 de janeiro de 67, foi aprovada uma nova Constituição. Era a 6ª Constituição de nosso país. E o nome do Brasil agora passa a se chamar República Federativa do Brasil e vigorou até a próxima Constituição de 1988. Com relação às novelas, na TV Globo era exibida a novela Rainha Louca, uma novela de época que foi exibida durante o dia 20 de fevereiro e 16 de dezembro de 67. Outra novela de 67 era Anastácia, a Mulher Sem Destino, que descia a ladeira de audiência nesse ano, quando Jeanette Claire foi chamada à TV Globo para evitar a catástrofe. A solução seria outra catástrofe. Jeanette Claire inventou um terremoto para matar 35 personagens sem rumo da novela e assim retomar o fio da história. No 3º Festival de Música Popular Brasileira, promovido pela TV Record, o primeiro lugar foi para a música Ponteio, de Edu Lobo e Capinã. E agora vamos ver as músicas mais tocadas nas rádios no ano de 1967.
quente. É o frio. Não adianta bater, eu não deixo você entrar. As casas pernambucanas é que vão aquecer o meu lar. Vou comprar flanelas, mãos e cobertores, eu vou comprar nas casas pernambucanas e nem vou sentir o inverno passar. Casas pernambucanas, onde todos compram lãs, flanelas e cobertores. Prepare-se para ver os novos modelos Volkswagen 67. Eles já estão à solta. O sedã Volkswagen de 36 HP vem agora com um motor de 46 HP. A Kombi passou de 36 para 52 HP e carrega até uma tonelada de carga. E o Karmann Ghia também vem com 52 HP no motor. Com estas e muitas outras inovações, eles já estão à solta. E agora vamos falar dos carros dos anos de 1967, a começar pelo luxuoso Galaxy. Na indústria automobilística surge o Galaxy, carro que revolucionou o ano dos brasileiros. Seu fabuloso silêncio interno e maciez de funcionamento eram completamente desconhecidos até então entre nós, com relação aos carros nacionais produzidos aqui. Outro carro que também era símbolo de status em 67 era o Puma, na época ainda com a mecânica DKV, logo depois passaria a ser a mecânica Volkswagen. O Simca Regente, já preparado pela Chrysler, foi uma versão mais simples do Esplanada, a mecânica dos dois modelos era igual. Em 67, a Karmann Ghia recebeu um novo motor de 1.500 cilindradas, em substituição ao antigo de 1.200, e seu painel foi modificado. Quem também ganhou um novo fôlego em 67 foi o Fusca, até então equipado com motor de 1.200 cilindradas, passou a ser equipado agora com motor de 1.300. O DKV Vemag Belka S foi o último modelo DKV produzido no país. Com a frente modificada, comum à perua, ele tinha motor de 1.000 cilindradas com 60 cavalos no padrão SAE. Era DKV se despedindo do mercado nacional após ser adquirida pela Volkswagen. Agora vamos ao ranking de vendas do mercado brasileiro do ano de 1967. Totalmente diferente do ano de 66, o ano de 1967 teve muitas mudanças, como a Volkswagen Kombi, que mostrou maior evolução no período, com 34% de vendas a mais do que 66, seguida de outro Volkswagen, o Karmann Ghia, com 25%, e outro Volks, o Fusca, com 18%. Em 66, os maiores destaques eram os modelos da linha Willys. Em 67, eles tiveram forte queda no mercado. A Willys Picape, por exemplo, que era a sexta mais vendida do Brasil no ano anterior, despencou para o 11º, uma queda de 57%. Já o Jeep Willys, o terceiro veículo mais vendido de 66, caiu para a sexta posição, com queda superior a 40%. Agradecemos a todos por terem assistido até aqui nosso vídeo. Não esqueça de deixar seu curtir e compartilhar com seus amigos.
Se não for inscrito ainda em nosso canal, se inscreva.